A Rádio FM O Dia também tem outra maratona, sabia? E ela acontece durante os 365 dias do ano, 24 horas por dia, todos os dias. Tava achando que era molezinha colocar a Rádio Número 1 do Rio ao vivo? Fala sério, né? É uma correria danada para fazer tudo funcionar perfeitamente, mas isso é o que nos move diariamente. A gente não tem medo de pegar pesado, não, e fica feliz em saber que você tá sempre ligadinho, seja pelo 100,5, site e até pelo aplicativo. É a sua energia que nos movimenta. E a nossa equipe não mede esforços para irradiar alegria por onde quer que passe. Esse é o nosso compromisso. Temos uma verdadeira frota espalhada pelo Rio de Janeiro. E não é à toa que a gente está sempre junto, né? Disposição é com a gente mesmo. A FM O Dia não é só a rádio que irradia alegria. É a rádio que está sempre no ar. E sempre com você. Onde quer que você esteja.